Salve família, menino Nathan. Aqui quem fala é o Nathan. Pessoal, é o seguinte, estou aqui com o Man of Medan. Quem foi que me enviou essa versão demo do jogo foi a Bandai Namco Brasil. Então, agradeço imensamente a Bandai Namco Brasil por ter me enviado o game, porque é um jogo que eu tô muito, mas muito ansioso para jogar nessa janela de lançamentos que temos até o final do ano de 2019. Para quem não sabe, esse jogo foi criado pelos criadores de Until Dawn, que foi um excelente jogo, eu curti bastante, então vocês já devem ter a justificativa, né? Por que que eu estou muito, mas muito ansioso para jogar esse jogo. E eu agradeço a Bandai Namco Brasil por ter me enviado a versão demo. Pelo menos vai amenizar um pouquinho a ansiedade, né? Eu estou jogando esse jogo no Ultra, tá? Estou jogando esse jogo completamente no Ultra. E eu estou testando no Predator Helios 300 que a Acer Brasil me enviou para testes, tá? Então, vamos que vamos. Ele vai ter legendas em português, áudio. Eu acho que não vai ter em português do Brasil. Vamos esperar até o lançamento, mas legendas em português do Brasil tem sim, tá? Ative ou desative as legendas, tá? Tudo certo. English, tá certo. Então, beleza. Vamos aqui iniciar o game. Já vai deixando seu gostei, pois ajuda bastante na divulgação do canal e também a cada vez mais o canal ser descoberto por novas pessoas, tá? Uma das coisas mais interessantes deste game é que eu posso jogar com alguém. Eu posso chamar alguém da minha lista da Steam para jogar comigo. Pelo que eu entendi, claro, são os que têm o jogo, né? Então, eu vou embarcar sozinho na minha campanha. Vamos lá. Nova história. Vamos lá, vamos amenizar um pouquinho da minha ansiedade para jogar esse jogo. Graficamente está muito bonito. Vamos lá. Não consegui. Ah, droga. Que droga, velho. Não consegui. Eles capturaram todos. Eles são piratas? Me parece que eles são piratas. Ah, vou começar por ele. Vamos lá. Mouse. Pronto. Bacana isso, velho.
Ah, não. Almost free. Hey, so good news, bad news. Bad news? I don't see how this could get any worse. The bad news is these are kind of maybe the fisherman I pissed off earlier. Oh, God damn it, Conrad. Great, just great. And the good news? I recognize them. How is that good news? I thought you were gonna ask the good news first. You're such an idiot, Jesus. Hey. Alex, what are they gonna do to us? I don't even wanna know. I wanna get out of here. I'm in a lot of danger. Guys, we gotta get untied, like now. Vai dar certo? Ai! Droga! Fuck out! I'll be back for you later. Tem que apertar e manter apertado. Nobody knows you're out here, little lady. You're all alone with us now. Let's make the most of it. You can go fuck yourself, you piece of shit. You're the little lady. Vai dar ruim. Eles são piratas, pelo jeito. Nossa, os gráficos estão lindos, viu? Ei, droga. Oh yeah, you know how to treat a lady, right? Stop! Please, just stop. Slow down. Easy. Fica calmo, tranquilo. Legal, legal. Agora que eu percebi uma coisa, meu headset tá desligado. Caraca, velho. Opa. Agora que eu percebi. Cara, eu sou muito burro. Peraí. Agora que eu percebi, meu headset estava desconectado. Eu tô com o áudio aqui da placa de captura, mas não tô com o meu áudio de PC. Que doideira, velho. Eu sou muito burro. Não, fica essa coisa daqui, fica bonito. Ai, ai, que gafe, velho. Não, de boa, de boa. Oh, Jesus, Conrad. Wait, wait, no! Alex! Stop it, let her go! You bastards! Hey. Dipstick. Shut the fuck up. I don't think they're gonna hit her. They haven't hit Fliss. Fliss sure seems to be getting buddy-buddy with him. Did you see my brother? Oh. Olha esse.
But I'm sure he's fine. These guys probably just want money or something. Vamos lá. Turn around. E aí, vai ou não vai? Qual que vai ser? Don't let them see your hands. Once we get Julia back, maybe we can take them by surprise. Okay, they're coming. Fuck! Motherfuckers! Julia, tell me what happened. They asked about our parents. What? How much money they have. Now we just have to wait and see what they want to do with us. Coisa boa não é, né? Seconds. The storm's 8 miles away. They came here on a boat. Maybe we can take it. Yeah. Yeah, it's a speedboat. The main guy here, he's got a gun. Well, at least one of us can get on their boat. Get some help. Eu consigo pegar o barco, vai. If you can distract them, I can get on that boat. The dude with the gun won't even realize until I'm long gone. 7 seconds. I can get out through the window. We gotta break these off first. Too loud. They'll hear it. We're gonna break them during the thunder. Good call. I'll go through the window and get the boat. You guys, distract them. Conrad, just stay focused and get to the boat. Okay, let's do it. Ô, louco. Fiz coisa de errado. S. Pegar a faca. Droga! Não! Goga. You, right here. Sit. Now. Arrêtez, bande de cons! C'est mon bateau! Stop! Ferme-la, ou je te mets mon poing dans la gueule! Olsen! Come here! Which one of you is gonna tell me about this Manchurian goo? Ele sabe de muita coisa, pelo que eu tô vendo. Já meio que entregou ele. Thank you.
You fucking blew our best shot. We could have gotten the boat back and you blew it. Yeah, I get it. All right, shut the fuck up! You know what I like to hear? Nothing. That's right. Nada. Complete fucking silence. Get it? I'm just gonna say it. Fliss has gotta be in on this. She and these guys, they travel in the same waters. She's a captain and they barely laid a hand on her? I bet you told them about the Manchurian goal. They're in cahoots. Are you out of your mind? How did you come up with this bullshit? Que isso? How fucking dare you, you overprivileged asshole? You're all in this together. This was a trap, and you set us up! Yeah, asshole! Put a cork in it. No! Sit still, all of you. Come with me. Hey, leave her alone. Find out how long the storm is gonna last. If you try anything, anything fishy, and there be consequences. Get it? Tentação pra falar alguma coisa é muito grande. Duke of Milan requesting weather update. Over. Duke, we read you. Everything okay? Over. Listen to me. We have been kidnapped. I repeat, SOS, we are 20 miles north of... Ah! Não! Everything's better when we help each other out. You get that? Don't you? Caraca, velho! Looking after number one. Real smooth. Great leadership, Fliss. What happened? Anyone know about Brad? Is he hiding somewhere? I don't know where he is. Okay, keep a lid on it. It could be our ticket out. Brad stays hidden. Better off down there than with these psychos. Oh yeah, great. He could get killed down there. Brad's a big boy. He'll be okay. And it's probably better for us if he stays put for now. Velho, eu não sei o que eu tenho que fazer agora. Oh!
Que? Mas já? Ah, não. Para com isso, velho. Ai, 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 ai. A versão do curador estará disponível gratuitamente ao fim de novembro. O que é essa versão do curador? Velho, não acredito. Não acredito mesmo. Ah, não. Eu quero saber que... Quero saber o que vai acontecer ali. O que aconteceu com o carinha que sumiu, velho. Ah, não. Bandai Namco, não faz isso comigo. Ah. Me deixou mais ansioso pra jogar mais ainda. Mas, enfim. Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Vou encerrando o vídeo por aqui. Novamente, muito obrigado Bandai Namco Brasil por vocês terem me enviado o game. O game tá muito bonito, tá? Lembrando que Bandai Namco Brasil me enviou a versão demo do jogo, tá? Não é a versão completa, infelizmente. Eu tô muito ansioso pra jogar esse jogo. Quero jogar. Mas enfim, vou me indo, beleza? Valeu e até o próximo vídeo. Fui!